Muito boa tarde. Comemora-se hoje, 13 de janeiro, o Dia da Liberdade e da Democracia. Na Ilha do Sal, o arranque da Semana da República contou com uma sessão solene, durante a qual o edil Júlio Lopes lembrou a importância desta efeméride. Uma cerimónia em que a vertente cultural não foi esquecida, com o lançamento da obra de José Cabral, A Cochonete Avenue. O 13 de janeiro é uma data de grande significado e valor para todos os cabo-verdianos. Foram estas as primeiras palavras de Júlio Lopes durante a sua intervenção na sessão solene. O edil salense destacou a vida e a liberdade como os dois maiores valores do ser humano. Por isso, salienta, comemorar o 13 de janeiro é obrigação de todos os cabo-verdianos. Foi graças ao 13 de janeiro que Cabo Verde é hoje uma república democrática, dotada de uma Constituição que estabelece um sistema tripartido de poder, poder executivo, legislativo e poder judiciário, com limitação desses poderes, por forma a evitar abusos por parte do poder político e com o rol dos princípios, dos direitos, princípios e garantias dos cidadãos. Os cabo-verdianos, enfatiza Júlio Lopes, orgulham-se destas grandes conquistas que hoje lhes permitem viver num ambiente de paz, liberdade e harmonia, onde os direitos de cada um são respeitados. A liberdade e a democracia hoje é algo normal. É um dado adquirido, é indiscutível, aceite por todos e que tem trazido grandes benefícios para o bem-estar do povo dessas ilhas. O que agora parece algo normal, algo que ninguém se dá conta, não foi fácil de conquistar. Aliás, a liberdade não é fácil de conquistar em nenhuma parte do mundo. A anteceder a sessão solene no Salão Nobre dos Passos do Conselho, a bandeira nacional foi hasteada pelos militares da 2ª Região Militar, seguida do hino entoada pela Banda Municipal. Seguiu-se uma visita a uma exposição de pintura do artista plástico Ivanilson Andrada. A cerimónia ficou concluída com a apresentação, a cargo de Gualberto Rosário, da obra A Cochonete Avenue, do são nicolauense José Cabral. Um senhor... Coligui